E aí, pessoal da Solosfera, tudo bem com vocês? Titi na área. O assunto de hoje é, de novo, licença aberta, Open Game License, Creative Commons e etc. Eu já fiz dois vídeos falando sobre isso há uns 8 meses, mais ou menos, tá? Já repostei eles nos grupos de solo, porque acho que são importantes nesse contexto de D&D, de Hasbro, de Wizards of the Coast e tudo mais. Se você não sabe o que está rolando, sem maldade nenhuma, dá uma pesquisada no Google, né? D&D, OGL, Wizards of the Coast, que acho que vai ter vídeos muito mais informativos, com pessoas muito mais capacitadas para explicar do que eu. Mas a moral da história é que, tá? Partindo daquela ideia que eu falei, né? Quando você produz algo, tecnicamente, ela é uma propriedade intelectual tua, né? Eu fiz um texto, é uma propriedade intelectual minha. Se eu tiver como mostrar e provar que eu fiz, né? Se tiver como mostrar que eu fiz naquela data antes do que os demais fizeram. Então o lance é, né, que até onde se sabe, as detentoras dos direitos do D&D estão tentando fazer um novo direito de uso e novo direito de criação em cima das propriedades que eles possuem, que até então era algo bem mais aberto, bem mais abrangente, tá? Por que que isso gera tanto rebuliço e tal? Porque até hoje o D&D ele é quase sinônimo de RPG. Ainda em muitos lugares, ainda em muitas mídias, ainda em muitos países, né? O D&D ainda é praticamente sinônimo de RPG. Nas plataformas como Roll20 e tudo mais, ele ainda é o mais jogado, ainda tem muito mais mesas dele, ainda tem mais streams dele na Twitch, em qualquer outro lugar, no YouTube. Então ele é, em inglês eles falam que é o elefante na sala, né? Ele é aquilo que não dá para ignorar, aquilo que você não tem como não prestar atenção, nem que seja de canto de olho, né? Acho que não tem ninguém que conheça a RPG que não, não que já não ouviu falar de D&D, Dungeons and Dragons, seja qual edição for. Então ele é a grande referência. Só que o ponto é, a galera se sentou, a galera se acomodou, a galera se acostumou a ter essa grande referência e não vê mais nada ao seu redor. Então o meu ponto não é falar exatamente de D&D, mas é falar que sempre existiram outras possibilidades, outras maneiras de fazer, outras maneiras de jogar, outras produtoras, outras pessoas fazendo, só que sempre foi mais confortável olhar, ficar e se debruçar sobre o D&D. Comprar coisas de D&D, assistir coisas de D&D, consumir coisas de D&D, produzir coisas para D&D. Tá errado isso, Titi? Não, nunca, né? É mérito deles em ter construído toda essa fama, toda essa fanbase, né? De ter feito tudo isso. Mérito, mérito, mérito deles. Não dá pra tirar, tá? Só que, quando acontece uma coisa ruim e você tá focado apenas em uma coisa, na economia a gente costuma falar, né? Se teu país só produz trigo e dá um temporal e ferra com as plantações, teu país vai afundar, porque você só depende do trigo, tá ligado? Você não sabe fazer outra coisa. Então a gente fala de diversificação econômica. No RPG, em qualquer outra mídia, também é interessante que você conheça outras coisas, que você veja, não é obrigatório, não é pecado se você não fizer. Mas é interessante fazê-lo para ter essa possibilidade de jogo maior quando algo acontece. Conhecer outras licenças abertas. Não é só o D&D que tem licença aberta, não é só o D&D que tem material, que tem material que pode ser feito por fã e vendido. Tem vários outros. Ah, Titi, mas os outros não aparecem tanto, justamente por isso, porque a galera se senta e não quer ver outras coisas. Aí o que aconteceu agora? A OGL, a licença que a Hasbro, Wizards of the Coast, tentou fazer, desagradou a comunidade tá louca agora, né? Louca agora já passou esses uns dias, né? Mas ficou muito doida e tipo, cara, vamos para outro jogo, vamos para outro sistema, vamos para outra empresa. A Paizo tentou
né, puxar um pouco a galera para esse lado. Aí o pessoal lá da do ah, esqueci o nome, do Matt Mercer lá do ah, que tem aquele show lá de RPG, né, que o pessoal faz, né? O pessoal então esqueci o nome do grupo. É só o grupo de RPG mais famoso aí, né, do YouTube, da Twitch, tudo mais. Então esse pessoal, né, eles já anunciaram, não sei se eles vão se manter, mas de talvez criar o sistema próprio deles, né? Então, olha só que louco, né? Olha só que estrondo fez uma empresa decidir algo, tá virando o status quo do RPG de ponta cabeça. Uma empresa, sabe? Então, como a gente está dependente, como a gente está alicerçado, baseado em apenas uma coisa, como isso é doido, né? Então as pessoas estão conhecendo, caraca, que outros jogos tem? Aí, tipo, ah, a galera tá fazendo, tipo, vídeos. Ai, 5 jogos de fantasia medieval para substituir o D&D. 3 jogos que não usam a OGL, mas são D20 para substituir o D&D. Cara, e tudo isso já existia, você tá ligado nisso? Nada disso é novidade. Ninguém fez um sistema de RPG no último mês para aproveitar isso. Não, é tudo coisas que já existiam. Então já existe Might Blade, já existe Altares, já existe Old Dragon, já existe Tormenta 20, já existe um monte de outros sistemas. Já existe Arcanum, já existe velhas histórias ao redor da fogueira, né? Cara, já existe aquele jogo da masmorra com dragões, já existe D&D da Grow, né? Do Dave. Cara, já existe um monte de jogo, já existe um monte de cenário, já existem vários sistemas. Já existem. Só que agora a galera se ligou, tipo, cara, vamos olhar pro lado. Porque pra frente deu problema olhar pra frente, vamos olhar pro lado. E tem um monte de coisa legal ao lado, tá? Nós das comunidades de solo, no geral, já fazemos isso. Porque aqui no Brasil, diferente do que acontece lá fora, o RPG solo tá muito ligado ainda, não sei se vai continuar assim, né, futuramente, mas ele ainda tá muito ligado ao indie, ao independente, a produtores que não são de grandes empresas. Ninguém é funcionário da Jambô e tá produzindo solo. Ninguém é funcionário da Buró. Ninguém é, né? São pessoas como eu e você que talvez faz uma editorazinha pequena com uma, duas pessoas e faça, ou seja, é algo independente, algo pequeno. Então, cara, no solo a gente acostumou, no solo nacional, no solo brasileiro, né? A gente acostumou muito, a maior parte das pessoas vão para esse lado do independente. Então, esse negócio da OGL aí, da Hasbro, da Wizards of the Coast, não fez diferença pra gente. Não fez diferença. Por quê? Porque a gente só olhava para os lados. Nessa analogia, em vez, vamos dizer que tem um elefante na sala e se você olha para ele, você está olhando para frente. Mas há um monte de outras coisas ao redor. A gente já estava olhando ao redor, né? Porque a gente viu que o D&D é apenas mais um jogo que dá para jogar solo. E lá fora, o pessoal ainda é muito baseado nisso. Tem muita gente que cita o Basic Fantasy, né? Que também ele é gratuito, ele tem um monte de coisa assim, vamos dizer, ele tem uma abertura muito boa, né? Só que ainda assim, D&D é o cara que ocupa a maior parte da visão lá fora. Aqui eu nem saberia dizer qual jogo, né, ocupa a maior parte, nem sei se dá para dizer isso, né? Cada um joga alguma coisa, né? Olha lá, o Felipe Curtis está jogando Push, aí o Ratoruja está jogando Soul Tail 2, aí o. Aí se for ver. Sei lá, o Covil do Narrador lá tá jogando Aventuras na Ariboriana, eu tô jogando um jogo próprio meu, alguém tá jogando outro Dominus, né? É uma loucura, cada um joga uma. Tem lá o pessoal do Cop XP tá jogando Altares, então, cara, cada um tá jogando uma coisa, né? É muito doido isso, né? Cada um tá produzindo sobre alguma coisa, ou, por exemplo, ah, vai ver lá o canal do Felipe Cortes, cara, tem. O cara já citou 20 jogos, o canal do Tarcísio Lucas já citou todos os jogos possíveis e imagináveis, e quase todos desconhecidos, entre aspas, né?
Então, e aí? Parece que essa é a cara do solo. Então, essa questão da OGL pra gente não pegou. A gente nem tá comentando muito oficialmente, assim, né? Nos grupos, nos canais, porque não nos afeta. Não tá nos afetando porque a gente já tava usando Dominus para produzir, a gente já tava usando Solo 10 para produzir, a gente já tava usando C4, a gente já tava usando Infernum, né? Que tá. Tem bastante coisa saindo. A gente já tava usando esses materiais alternativos, né? Várias coisas do Horus, né? O MSX, dentre outros. Cara, e aí? Né? Soltei o 2 com licença aberta, Dominus, Guminus, cara, né? O Farofa System do Lucas Kill. E aí? Né? Aventuras Inesperadas, acho que é. Tem alguma coisa. Agora não vou esquecer o nome, né? Então tem, cara, tem vários sistemas aí que são abertos, que a galera pode produzir em cima. Então a gente já tá acostumado com essa abertura. E se um dia tá o jogo, vamos dizer que por um acaso, né, impossível, mas ao Dominus não tenha mais licença aberta, cara, tem outros jogos que tem. E, sabe, a gente tá bem servido. A gente já tá acostumado com essa variedade, com essa pluralidade. Eu acho que é um ponto muito positivo da comunidade que acabou a gente ter a nossa atenção pulverizada, ou seja, a gente olhar para vários lados, né, sempre. Cada dia a gente olhar para um lado, valorizar a produção, fazer uma jogatina daquilo, produzir em cima daquilo. Eu, por exemplo, já produzi, e eu não sou o grande exemplo, mas já produzi para Guminus, já produzi para Dominus, já produzi para C4, já produzi para Solo 10, né? E aí, já fiz jogo próprio meu baseado em outro que não é mais aquele outro, que é meu jogo do Pokémon. Ele se inspirou no Dominus, mas não é mais Dominus, virou um jogo próprio, meu jogo do Digimon é a mesma coisa. E aí? Né? Claro, eu não sou exemplo porque eu não vendo, né? Eu não sou um exemplo porque eu não lucro, eu não sou exemplo porque eu realmente sou minúsculo. Eu não sou um produtor de conteúdo no sentido de que eu trabalho e vivo com isso, eu dependo disso. Mas é só um exemplo, né? Que dá para fazer, né? Dá para fazer, dá para. Há outras alternativas, né? Então, ai, o RPG está. Teve algumas frases desse tipo, né? Ah, qual é o futuro do RPG? Como se, tipo, o RPG está em jogo por causa da OGL da Hasbro? Sério? O RPG? Na verdade, é qual o futuro do D&D? Isso sim. Por mais que seja quase sinônimo D&D e RPG, eles não são sinônimos. Tem um universo inteiro de RPG sem D&D. Há um universo inteiro de RPG sem sistemas baseados no D20 igual o D&D, que é um D20 mais atributo, mais bônus, maior ou igual o valor de dificuldade. Tem inúmeros outros sistemas que nem chegam perto disso aí, ou que usam o D20 de uma forma diferente, como o Hitodama usa D20, mas tem nada a ver com isso de D20 mais bônus, maior ou menor que valor de dificuldade, né? E aí? Então há um grande universo, né? Há outras empresas. Ah, Titi, mas eu não gosto de material independente. Pô, tem outras empresas gigantes, outras empresas grandes, né? Na gringa, a Free League tá crescendo absurdamente. Tem a Modipus, acho que é o nome, né? Tem a Paizo também, que sei lá se é um grande exemplo para se dar, mas, né? Ela existe, não tem como ignorar, né? Há outras empresas. Há outras empresas, né? Então, é ficar de olho, né? É olhar pro lado, é ler um material. Talvez, especialmente você que, né, se sentiu afetado por essa questão da OGL e quer buscar alguma alternativa. Eu já citei várias, né? Aproveita que provavelmente você deve estar em contato com algum grupo de solo e tenta observar isso, né? Tem bastante coisa, certo? Então é isso, gente. Às vezes a gente está acostumado com material pronto, né? Com material oficial chegando. Não, mas eu gosto dos livros oficiais do D&D. Né, vem lá o Ravenloft, vem lá o Strixhaven, acho que assim se fala, né? Ah, eu quero. Putz. É uma dependência que a gente mesmo cultivou, né? Enquanto o pessoal das antigas
demorava pra caramba pra lançar um livro novo, um livro de cenário, às vezes lançava só um livro sem grandes coisas. A galera tinha que criar em cima. E na verdade o RPG é isso, né? Há uma ideia e em cima dessa ideia você vai sentar, criar e jogar. E essa tua criação, essa tua jogatina é que vai deixar esse universo vivo. Você não precisa de um, dois, três, quatro, cinco, 10 livros oficiais, bonitos, capa dura, sendo lançados para que você cultive e para que você faça com que esse cenário fique vivo. Quando você senta e joga, seja sozinho, seja em grupo, você está criando, você está alimentando, você está fazendo crescer esse cenário. Então imagina quantas pessoas não jogaram e não povoaram o mundo de Tormenta antes de sair dezenas de suplementos. O que essas pessoas jogaram é menor, maior, menos importante ou não do que o novo livro que foi lançado. Para o grupo que jogou, aquilo é o que conta, certo? Então é isso, gente. Um abraço e falou!